Deus olhou do céu e viu você em meio à multidão, se sentindo tão sozinho e ferido o coração. E com lágrimas nos olhos, então fez o seu pedido, sem qualquer murmuração. Ó meu Senhor, fale comigo. Então Deus agiu depressa, quando viu seu coração, que permaneceu fiel em meio à tribulação. A lágrima pra Deus foi um vocabulário que ele interpretou sem usar dicionário. Seu pedido escreveu no seu diário, e o dia da resposta está no calendário. A lágrima pra Deus foi um vocabulário que ele interpretou sem usar dicionário. Seu pedido escreveu no seu diário, e o dia da resposta está no calendário. É hoje, é hoje, é hoje que Deus vai fazer. Permaneceu fiel e a sua adoração abriu a porta do céu. Pois você é ungido, escolhido e protegido, e a sua lágrima moveu o coração de Deus. Então Deus agiu depressa, quando viu seu coração, que permaneceu fiel em meio a tribulação. A lágrima pra Deus foi um vocabulário que ele interpretou sem usar dicionário. Seu pedido escreveu no seu diário, e o dia da resposta está no calendário. A lágrima pra Deus foi um vocabulário que ele interpretou sem usar dicionário. Seu pedido escreveu no seu diário, e o dia da resposta está no calendário. É hoje, é hoje, é hoje, é hoje. Pois em meio à guerra permaneceu fiel, e a sua adoração abriu a porta do céu. Pois você é ungido, escolhido e protegido, e a sua lágrima moveu o coração de Deus. O coração de Deus.